Nossa, Rubis, você é muito excessivo. Sou mesmo. Eu não quero mais saber de você. Então quer dizer que você está me expulsando da sua vida mais uma vez? Sim. Ah, então, a minha tia, ela comprou uma churrasqueira, ela é muito boa. Ai, sério? Amigas, vocês não sabem o que aconteceu. Já sei, você brigou com o Rubis de novo, não é? Nossa, como você sabia? É, eu só chutei mesmo. Ah, deve ser porque vocês brigam toda semana. É, mas não tem problema, a gente vai te ajudar a esquecer ele. E dessa vez vai ser pra valer. Ai, muito obrigada, amigas. Eu nunca mais quero saber daquele sem vergonha. Então, o que vocês acham de tomar um sorvete? Sorvete? O Rubis adorava sorvete. Tá bom, tá bom, tá bom. Não precisa chorar. Por que você só não toma uma água? Água? 90% do corpo dele era água. Ai, ai, ai. Nada melhor do que um belo passeio no parque. Hoje tá tão calminho. Eu e o Rubis sempre íamos passear aqui. Tá, e se a gente for no circo, não vai te animar? O Rubis era um verdadeiro palhaço. E que tal um cineminha? É, a gente vai assistir a estreia daquele novo filme. Qual é o nome do filme? Meu Primeiro Amor. Nossa, tá difícil essa vez. Ela não quer esquecer ele por nada. Ai, quer saber, amiga? Que foi? Precisamos conversar. Olha, amiga, você não precisa do Rubis, tá? Você é inteligente, gentil, uma ótima menina. E sem falar que você é muito linda. Uma menina inteligente como você merece um grande amor. Uma pessoa que te valoriza e te trata bem. Agora promete pra gente que você vai esquecer o Rubis e não vai correr mais atrás dele. Isso mesmo, amigas. Eu mereço muito mais. Muito obrigada. Ei, pra onde você vai? Eu vou pensar na minha vida. Isso, garota! Você ainda tá com esse balde de pipoca? A pipoca do cinema é muito cara. Ai, amiga, agora a gente precisa dar uma lição naquele Rubis. Sim, ele não pode tratar a nossa amiga desse jeito. Vamos lá dar um pau nele. Olha lá o safado. Tá bom, já vi. Rubis, a gente precisa ter uma conversinha com... Pops! Oi, meninas. É assim que você esqueceu ele, Pops? Ué, o que foi? Nós iríamos dar um pau em você, mas agora acho melhor a gente dar em vocês dois. Ah, socorro! Vem cá, seus vergonhas! Volta aqui, Pops. É, pra você aprender a não gastar o nosso tempo. Oi, Minervis. Eu pareço ser só mais um cara bonitão, normal, que tem uma vida simples. Mas na verdade, eu escondo um grande segredo. Porque eu sou... Ah, careca! Tudo bem, já que hoje é sexta-feira, é o dia de pentear a minha peruquinha. Escovando, escovando, escovando. Ô, Rubis, tem alguém na porta. Ai, não, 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 seja lá quem for, não. Essa pessoa não pode me ver sem a minha peruca. Eu não posso aparecer com as condições que está a minha peruca, ela está toda bagunçada, eu nem terminei de pentear. Já sei. Ai, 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 cadê ele? Ô, Rubis, vem logo. Ai, já cheguei apressadinha. Rubis, que foi? Pergunta rapidinha, por que você está de lenço na cabeça? Ai, que eu acabei de sair do banho, huh? E eu preciso secar o meu cabelinho lindo, por você sabe que o meu cabelo é a coisa que eu mais me importo na minha vida, né? Ok, você é muito estranho. Tá, mas agora chega de perguntar de mim. O que você veio fazer aqui? Ai, que eu gostaria de te apresentar uns amigos meus. Querida, eu sou modelo de cabelos. Eu não posso ser visto com esses mulambos que você chama de amigos. Ah, por favor, e sem falar que se você não aparecer, nenhum deles vai acreditar que você é um modelo de cabelos. Tá bom, você me convenceu. Volto aqui em 10 minutinhos. Nossa, 10 minutos só pra pentear o cabelo? Ai, finalmente, quase que ela descobre meu segredo obscuro. Então tá, peruquinha, eu vou deixar você bem linda pra eu poder te apresentar aos amigos da minha amiga. Agora vamos tirar isso e pentear você.
Mas então, quando é que a gente vai encontrar com seus amiguinhos? Ah, espera um pouquinho. Ah, os meus olhos estão aqui embaixo. Ah, desculpa, aqui o seu cabelo parece que tá mais brilhante do que o normal. Eu sei, né? Todos os dias eu faço um tratamento muito rigoroso com ele, só pra ele ficar impecável. Ah, ok. Ali estão eles! Espera! Oi, amigas! Oi, Sunset. Então, qual é a boa? É, e cadê aquele seu amigo que você tinha dito que era modelo de cabelos? Eu duvido seriamente que ela esteja falando a verdade. Então, agora mesmo você vai engolir as suas palavras, porque ele está aqui. Venha, Ruvius. Oi, gente. Uau, olha esse cabelo. É o mais bonito que eu já vi em toda a minha vida. Retiro tudo que eu disse. Nossa. Oi. Ruvius, você tá bem? Ai, ai. Sim, eu tô bem. Por quê? Ah, ele é careca! Ai, a careca dele é tão reluzente que já tá fazendo brilho nos meus olhos. Seu mentiroso, você não tem cabelo. O quê? Ah, como descobriram, Ruvius? Você tá careca. Peraí. Ah, minha peruca! Não, não me olhem, não me olhem. Como é que você conseguiu fazer amizade com esse cara? Minha reputação perfeita de modelos de cabelo. Foi por água abaixo. Já sei, posso comprar uma nova peruca. Ainda mais bonita do que o meu cabelo original. Então tá, para a loja de perucas. É, olá senhora, eu sou o Ruvius. Eu gostaria de... Claro, Ruvius, o que você gostaria numa loja de perucas? Shhh, não grita. Não gritar o quê? Que você precisa de uma peruca pra essa sua careca imensa? Só me arranja uma peruca logo e para de gritar. Tá bom, ô carequinha. Aqui está, uma peruca novinha. Obrigada. Mas essa peruca é rosa. Algum problema? Pois se quiser, eu trago uma peruca novinha pra você. Shhh, shhh, shhh. Eu compro se você parar de gritar. Então tá bom. É isso aí, o Ruvius está de volta. Ai meu Deus, eu não creio. Você é o Ruvius, o modelo de cabelos? Sim, sou eu, mas eu não tô muito afim de conversar, sabe? Nossa, eu amei esse seu novo visual, tá super na moda. Ah, sei, é por isso que eu quis fazer esse cabelo. Ai, por favor, me dá um autógrafo. Tá bom, mas antes eu vou te dar um abraço. Não! Peraí, o seu cabelo saiu fora? Não olhe, não olhe! Não se preocupe, eu te amo do jeito que você é. Oi, sou de novo, eu vou precisar de mais uma peruca. Mais uma? É a segunda, só hoje. Só vai logo. Ai, tá bom, só não seja grosso. Agora sim, esse não tem como falhar. Ai, meu Deus, desculpa. É que eu tava regando meu jardim, daí eu tava guardando água suja aí dentro. Ah, tem problema não. Sério? Porque eu acho que ocorreu um probleminha com o seu cabelo. O quê? Ah, não pode ser. Eu sou um monstro horrível. Calma, desculpa. Pera, aqui não era o Ruvius, o modelo de cabelos? É, por favor, eu gostaria de comprar outra peruca. Outra peruca? Mas o que aconteceu com essa peruca aí? É uma longa história, agora, por favor, me ajuda a tirar isso da minha cabeça. Está bem. Ai, não com tanta força. Ai, desculpa que tá muito preso. Puxa, essa sua careca é forte. Ai, menos papo e mais trabalho, vai. Ai, tá. Pronto, finalmente consegui tirar essa peruca de você. Agora você poderia, por favor, me arranjar uma peruca nova? As nossas perucas acabaram. Hã? O quê? É, você comprou todas, mas temos só mais uma no estoque. Tudo bem, eu compro. Por favor, me mostra. Tudo bem, mas acho que você não vai gostar muito, não. Então, já terminou de colocar a peruca? Eu quero te ver. Acho que eu não gostei muito dessa peruca aqui, não. Ai, que isso? Você ficou um gato. Bom, já que eu não tenho outra alternativa. Ei, você não pagou pela peruca. Ok, não tem ninguém na rua.
você, pássaro que roubou minha peruca? Nem pensar, você não vai me deixar feio de novo. Não, meu cabelinho, agora estou oficialmente careca. Então, gente, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo com seus amigos familiares. Ah, e antes do tchau, gente, eu gostaria de avisar vocês para não ligarem pro barulho de chuva, que aqui onde eu moro tá chovendo bastante. Agora sim, tchau, até os próximos vídeos.